o evento Batom Combate em Manhuaçu. E desde já nós agradecemos ao Wagner Batom pela organização desse evento aqui na cidade. Agradecendo também a equipe de apoio Anjos das Estradas, ao Célio Lucas, ao Maxwell e a Alessi Beatriz. Equipe Spartacus, encarando Marcelino Doido, da equipe Thiago Fight, marcando sexto combate da noite. Árbitro Juliano Zó.
vencedor por nocaute.